Vamos então agora começar a sessão de lançamento do livro Carlos Black. Queria agradecer ao Museu da Cidade, ao Palácio Pimenta, mais perto, está bem assim? Mais longe? Queria agradecer o facto de nos terem facultado este jardim magnífico para o lançamento. Queria muito agradecer à família Black, que está toda aqui, ó, grande parte dela, a ajuda toda que deram para fazer este livro. Queria agradecer ao Nuno Black Vasconcelos e Sá a apresentação que vai fazer a seguir. Queria agradecer muito ao Jaime Nogueira Pinto o prefácio, o excelente prefácio do livro. E, por fim, queria agradecer ao comandante José Correia Guedes ter feito este terceiro livro e segundo livro com a Leia e se ter aventurado a fazer o livro novamente connosco. Nós escolhemos um jardim propositadamente porque queríamos um sítio ao ar livre onde as pessoas estivessem mais à vontade e, uma vez que escolhemos esse mesmo tendo sido um jardim, tivemos de nos sujeitar às regras da DGS e, como tal, havia uma lotação que foi preciso respeitar e, por causa disso, sei que houve elementos da família Black que não puderam vir e eu peço desculpa aos que não estão presentes. Queria dizer também que eu tinha preparado no discurso todo a pensar que iam passar muitos aviões por cima de nós, porque quando viemos fazer a visita técnica estavam muitos aviões. Hoje não há aviões, mas de facto estamos. O que eu queria dizer é que nós estamos, quando nós hoje olhamos para um avião e vemos aquelas máquinas mecânicas fortes, grandes e dotadas de diferentes instrumentos de navegação, nós não conseguimos ter uma ideia da enormidade, da proeza do Carlos Black, do Carlos Black e de outros pioneiros da aviação como ele. Ou seja, eram aviões feitos quase só de tela e lona, de lona e madeira, estruturas muito frágeis. Eles aterravam às vezes em pistas, se vocês virem no livro, na página do meio, vem lá a pista do aeroporto de Luanda, e verão que tem pior estado do que este Cyprum onde as cadeiras estão colocadas. Ou seja, ele fez uma proeza dantesca e o comandante trouxe-nos essa história, sugeriu essa história e depois começou a trabalhar essa história e acho que fez muito bem, como só um aviador podia fazer. Ou seja, é um olhar diferente do que seria de um historiador, é um olhar mais atento à técnica, à fúria do vento, a tudo isso, e eu agradeço muito ao comandante o excelente trabalho que fez. E então, como verão pela última intervenção, o comandante vai dar todos os seus royalties deste livro para a Associação Coração Amarelo. Isso é bonito. E já aconteceu antes. Aconteceu no primeiro livro, o comandante tinha a vã esperança de comprar uma lambreta e então disse, se calhar com as vendas do livro, se calhar dá para uma lambreta. Depois viu que afinal dava para uma lambreta, duas lambretas, três lambretas, e quando viu que ele não tinha lugar para aquelas lambretas, doou todas as receitas do primeiro livro. Então eu agora espero com este livro, comprem todos e que deem ao Coração Amarelo muitas lambretas. Obrigado. Olá. Estou? Sim. Olá. Sou o Nuno, sou um dos 16 netos do Carlos Black e muito me honra estar aqui hoje. Desde já agradeço à Lua de Papel e do Grupo Leia terem apostado nesta história, neste herói, que nós, família, há uma boa meia dúzia de anos, ou uma dúzia de anos, procurávamos quem agarrasse esta história. O comandante José Guedes caiu-nos literalmente no colo. Lembro-me que estava ali a sair ali de Belém, de uma exposição ali do Museu Popular, quando um amigo comum me liga a dizer, bom, vais receber um telefonema, uma determinada pessoa quer, e é um apaixonado pelo Carlos Black e quer escrever sobre ele, quer fazer um livro. Ficámos, obviamente, bastante emocionados e a coisa rolou.
Encontrámos-nos muitas vezes, teve acesso a todos os documentos da família e não só, fez uma boa investigação. Teve a sorte ainda de conseguir falar com duas das filhas, a mais velha, a minha mãe, e a mais nova. Teve bastante sorte, e temos pena que, obviamente, ela não esteja aqui hoje, elas não estejam a assistir a isto. Eu acho que para entender um bocadinho quem foi o Carlos Leque, o nosso avô, é preciso entender, e está no livro, o José Guedes teve esse cuidado de fazer essa investigação, de onde veio toda a família, de onde veio os pais, os avós, desde a Polónia, que quase geração em geração mudavam ou de cidade ou de país e vieram a saltitar, passaram por Malta também, por Viena, por Inglaterra e acabaram aqui. E acabaram aqui, curiosamente, porque tanto o bisavô do Carlos Leque como o pai casaram com portuguesas. Isto começou em Londres e foi isso que trouxe o bisavô do Carlos Leque para Portugal. E depois foi por aí abaixo até ao próprio do Carlos Leque, que também casou com uma portuguesa. E foi assim que eles vieram cá parar. É curioso pensar que o Carlos Leque, tendo nascido mãe de pai inglês, nasceu cá em 1903, mas rapidamente optou e por abandonar a nacionalidade inglesa. Foi uma opção dele. A educação do avô e o grande apego natural que ele teve por este país o fez largar a nacionalidade inglesa. Nós não podemos esquecer que o Carlos Leque, portanto, nasceu em monarquia. Na sua juventude há a grande balbúrdia das primeiras repúblicas, Primeira Guerra Mundial, Guerra de Civil de Espanha, Segunda Guerra, e a par disto foi alguém privilegiado, sem dúvida, nos seus primeiros anos. Não se pode negar isto, e ele aproveitou-o bem no desporto, que foi um grandíssimo apaixonado por automobilismo, por motonáutica, por vela, foi atleta olímpico. Mas em 22, o Gacotinho e o Sacadura Cabral mexeram com ele. E aí rapidamente mudou as agulhas e apostou com ele próprio que havia de levar a cruz militar da Ordem de Cristo para todo o mundo português. E começou a trabalhar nesse sentido. O breve foi muito rápido, ele tinha 19, 20 anos e apesar do pai dele no Natal de 27 lhe ter dado e oferecido um livro do Lindbergh, ofereceu-lhe esse livro e disse: tu não imites o autor, por favor. Mas ele não o fez e seguiu em frente. E depois teve as viagens conhecidas, a primeira em 28, a primeira tentativa do Goa, que não conseguiu, que se estatelou em Jerusalém, depois teve a primeira viagem de ida e volta a Angola e depois finalmente em 34 consegue então chegar a Goa. Não ficou nos pincas se calhar da aviação mundial porque infelizmente em uns anos depois não conseguiu o que foi talvez o maior desgosto dele da aviação, foi com o avião chamado Salazar, que não conseguiu bater o recorde, não conseguiu levantar, partiu o trem de aterragem, quando ia bater o recorde Lisboa-Rio de Janeiro. O Carlos Leque foi agraciado, com além do claro oficial da Torre Espada, comendador da Ordem de Cristo, comendador da Ordem do Império Colonial. E num tempo, ou pelo menos ele, contrariamente a muitas pessoas que hoje em dia são agraciadas, não foi por nenhum lugar, por nenhum posto, por nenhuma profissão. Como hoje eu vejo, todos nós assistimos, muitas vezes uma pessoa quando vai para um determinado lugar está garantido que à saída tem uma determinada condecoração. Ele não. Ele fê-lo voluntariamente, nas suas ações, completamente voluntário. E porque ele tinha uma orientação na vida que era claramente Deus, Pátria, Família.
elevado. Não nos podemos esquecer que o colar da Torre Espada foi oferecido à Nossa Senhora de Fátima, que ele que tinha uma grande devoção. Portanto, teve-as sempre pelos atos heroicos que fez e pelo seu voluntarismo. Depois, mais tarde, em 1945, naturalmente evoluiu para, e o comandante Segueiros com certeza contará melhor isto, evoluiu para a formação da primeira companhia aérea de passageiros, a CTA, com parceiros os habituais e normais da época, todos nós conhecemos, Dom Manuel de Melo, Dom José de Saldanha, António Champal de Moura, a família Sousa Lara e outros, e foi-lhes criada uma determinada expectativa que iam ser uma companhia aérea que já estava a fazer Lisboa, Porto, começou a fazer Madrid, julgo eu. Foram dadas expectativas fantásticas, tinha hangar em Lisboa, tinha hangar no Porto, começou a fazer a sua frota de aviões, faziam assistência a muitas companhias estrangeiras que andavam por Portugal, mas Humberto Delgado e o governo de então, de Salazar, cortaram-lhe as pernas, porque naquela altura entenderam que a companhia que devia ir para a frente havia de ser uma companhia participada pelo Estado e sob a orientação do Estado, e assim foi. E ele teve que se resignar, pura e simplesmente, a fechar a TAP. A CTA. Teve que fechar a CTA. Isto não sem tanto ele como o Dom Manuel de Melo responderam forte e feio a quem tinham que responder na altura, Humberto Delgado e a Salazar, mas as coisas ficaram assim. Isto não esmoreceu da parte dele qualquer zanga, digamos, que ele tinha de coração com a sua pátria, mas foi o caminho natural e assim foi, tanto que ele daí a uns anos depois é convidado para a administração da TAP e entra para a administração da TAP, uma passagem muito curta, porque rapidamente também percebeu que não tinham independência a administração e por ingerência do governo, no dia-a-dia do Conselho de Administração, ele demitiu-se. A pedido do pai dele, em 61, publica umas memórias, e claramente só a pedido do pai dele, senão não o tinha feito, um livro que se chama Rumo à Índia e que circula só praticamente na família e em amigos, nunca foi publicado, nunca teve à venda o livro, e foi isto, e foi a vida dele. Reparem, eu estava nas vésperas de fazer 18 anos quando ele morreu, em dezembro de 75, e nós sabemos que ele morreu por desgosto da independência de Angola. Em 11 de novembro de 75, quando nasce o último neto, o meu irmão mais novo, ele estava com um desgosto profundo de ver o desmoronar do Império, que já tinha começado em 61, 62, quando ele publicou o livro e estava a acontecer o que aconteceu na Índia. Mas ele, em 75, foi um desgosto profundo, e de tal maneira que 3 semanas depois apagou-se. Eu hoje estava a comentar com a minha mulher, com a Tica, que eu acho que se o meu avô hoje aqui estivesse, estaria ali discreto num cantinho, muito sossegado, a dizer: não me chame, eu não quero ser visto. E talvez estivesse a dizer as mesmas palavras que eu ouvi na segunda-feira, numa entrevista com o vice-almirante Gouveia e Melo, quando alguém perguntava à entrevistadora, à Fátima Campos Ferreira, se ele se considerava um herói pelos feitos que há a fazer e pelo ter 10 milhões de pessoas a olhar para ele. Eu acho que eu responderia da mesma maneira, a dizer que não, isto eu sou simplesmente circunstancial de ter acontecido o que aconteceu, de estar num sítio certo, ter sido eu, se não fosse eu teria sido outra pessoa, e portanto não vale a pena olharem muito para mim. Ele deve estar agradado com esta homenagem, com este livro e com este interesse. Mas ele era uma pessoa discreta. Nós, netos, nós íamos todos os domingos à casa dele almoçar e íamos à missa ao Minhó com eles, e depois íamos para a casa deles almoçar,
e havia quase que, havia muita cerimónia a chegar adentro do escritório dele, que era o seu mundo, era um escritório fantástico. E nós tínhamos quase que recém entrávamos lá de mãos atrás das costas a perguntar ao avô o que é isto, o que é aquilo. E eu lembro uma vez que lá entrei, eu devia ter 14, 15 anos, das poucas vezes que lá entrei, e interessar-me por um aparelho ou outro e umas fotografias, e eu tinha ouvido dizer que o avô foi para onde foi, que era perigosíssimo, no meio de tempestades de areia, sem paraquedas e sem nada. E eu disse ao avô, mas como é que fazia, como é que se orientava? E ele dizia, com isso aí. E eu, mas com isto aí o quê? Com isso aí, está aí nessa mesa. Nessa mesa era a Nossa Senhora de Fátima e um terço. Ele dizia, eu quando não sabia para onde é que ia, o que é que me ia acontecer, se ia esbarrar contra uma montanha ou se ia ser engolido pelo mar, eu agarrava-me à Nossa Senhora e um terço e aquilo batia sempre certo. Este era o espírito dele. Eu nunca ouvi vangloriar-se dos seus atos, do que fez e do que não fez. Era muito discreto. De certa maneira, ainda tinha alguma coisa no seu sangue, era muito british, muito, muito low profile. Nunca lhe ouvi da sua boca nenhuma história. E por isso acho extraordinário, de certa maneira, no prefácio, Jaime Nogueira Pinto, o paralelismo que faz e chama-lhe. Aliás, na altura de seu rumo ainda, ele publica há um caricaturista, Francisco Valença, que faz um desenho dele com umas asas de anjo, com as cruz de Cristo, e com um cadeado na boca, e chamava-lhe o aviador silencioso. E o Jaime Nogueira Pinto agora também faz um paralelismo, que é muito interessante o prefácio dele, quando o compara a um ganso selvagem, que passa por cima de nós, agita todos nós domésticos, estamos cá embaixo no chão, e ele passa lá por cima e fica tudo num alvoroço. Porque na vida é sempre assim, há sempre aqueles que vão para o desconhecido e voam alto, enquanto outros que não são menores, que não são menosprezados, mas são aqueles que a generalidade de todos nós, que estamos às vezes sentados à espera que a comida nos caia no prato. Ele não, ele lançava-se ao desconhecido e partia sempre para longe. Temos boas memórias dele, da sua simplicidade, de ser muito low profile. E muito satisfeitos. Eu, por curiosidade, tenho aqui uns envelopes do primeiro correio aéreo, do primeiro voo feitos pela CTA de Lisboa-Porto, uns envelopes carimbados dessa altura, e o primeiro bilhete da CTA foi vendido ao seu parceiro, que era o António Medeiros de Almeida, e curiosamente este bilhete custou 300 euros, portanto 1,5 euros, era baratíssimo andar de avião naquela altura. Foi 1,5 euros, que era seu parceiro António Medeiros de Almeida. Julgo que era tudo o que tenho a dizer, agradecer muito aqui ao meu querido amigo José Guedes ter-se interessado por esta personalidade que espero que seja um motor de interesse para muitas pessoas do que é que se pode fazer a partir do nada. Ele também teve vidas muito complicadas. Deixa-me só mais um minuto para vos dizer o seguinte: em termos familiares, ele viu o seu pai separar-se, relativamente novo, ele tinha 14, 15 anos, digeriu mal na altura, muito ligado ao seu pai, isto criou-lhe um grande apego à sua mãe, ficou a protegê-la. Teve um irmão que morreu muito cedo, muito novo. Depois veio a ter mais dois irmãos num segundo casamento do seu pai. Aliás, eu estou a chamar-lhe aqui o primeiro e o segundo casamento desse meu bisavô, quando na verdade houve três, mas isso deixo para vocês descobrirem no livro, porque o seu avô, o pai dele, o Charles Black, que era um grande empreendedor, era muito vivo, metia-se em tudo quanto há, e ainda passou isso ao meu avô, mas depois, com o crash de Nova Iorque, no final da década de 20, o meu avô teve que se virar. E tudo aquilo que ele fez daí para a frente, fez recorrendo a amizades que tinha, como Dom José de Saldanha e outras pessoas, que tirou a mão, Dom Manuel de Melo, etc. Basicamente era isto que eu tinha para vos transmitir. Eu nunca tinha falado assim para tantas pessoas. Obrigado.
e desfrutem do livro. E desfrutem do livro. Obrigado. Ora, então chegou a minha vez. Obrigado a todos por terem vindo, por estarem aqui. Penso que começo por lamentar que não estejam todas as pessoas que queriam vir, mas como já foi transmitido, levantaram-se uma série de restrições de ordem sanitária com as quais não estávamos a contar, mas de qualquer forma está uma boa casa. Eu queria começar por agradecer ao José Prata e à equipa da Lua de Papel, Leia, por uma vez mais terem acreditado em mim. Fizeram um fantástico trabalho de acompanhamento, de tudo, de produção e agora a fase que segue da divulgação do livro. É um prazer trabalhar com eles, o que a gente se diverte, vocês não imaginam. É de facto, não é trabalho, é de facto um enorme divertimento e um enorme prazer. Depois quero agradecer às famílias, a família Vasconcelos e Isaac, está aqui representada pelo Nuno, mas estão aí mais irmãos. À família Black, família Zancô, família Siqueira, família Saldanha e Down, aqui à minha frente, sem as quais este livro nunca teria sido possível. Portanto, só com a documentação que eles me confiaram e guardaram religiosamente ao longo destes anos, foi possível fazer este trabalho. Isto implica, da parte deles, de todas as famílias, uma enorme demonstração de confiança em mim e no meu trabalho, que eu muito agradeço. Eles praticamente não me conheciam, eu tinha um livro publicado, que vale o que vale, mas acreditaram em mim e o livro está aí. Tenho apenas um facto a lamentar, como o Nuno já disse, eu ainda conversei com duas das filhas de Carlos Beck, Isabel e Sofia, que me recebem de uma enorme simpatia por as senhoras encantadoras com quem eu gostei muito de conversar. Eu teria tido a maior alegria em dar-lhes este livro. Infelizmente o destino tinha outros planos e as senhoras já não estão connosco, mas onde quer que estejam, tenho a certeza que estarão felizes e contentes a saborear também este momento. Queria agradecer também ao Jaime Nogueira Pinto, ele era suposto estar aqui, não está, pelo prefácio que fez, que muito me honra também. Ele acaba de chegar, palavras não eram ditas e ele acaba de chegar. Agradecer ao Jaime Nogueira Pinto, completamente a tempo, pelo prefácio que fez e que enriquece a obra e prestigia a obra também. E agora vou tentar resumir, o Nuno já contou a maior parte da história, vou tentar explicar como é que eu cheguei até aqui, porque é que eu resolvi meter ombros esta obra, esta empreitada. Claro que, enquanto piloto profissional, eu já tinha ouvido falar de Carlos Fleck, um dos pioneiros da aviação portuguesa, muito embora as referências fossem pequenas, dois, três parágrafos na história da aviação, não mais que isso. Até embora eu soubesse que ele tinha ido bastante mais além do que isso. Depois também se deu a circunstância de ter sido sócio fundador, aliás, com o meu amigo, já podia ser marido, que somos amigos há 50 anos, meu amigo Manuel Costa Félix, somos fundadores da Associação Portuguesa de Pilotos, da APLA, onde desde logo foi montada uma sala, Carlos Black, que ainda hoje perdura. Carlos Black foi o primeiro piloto civil português, portanto faz todo sentido que uma associação de pilotos civis tenha uma sala, Carlos Black, que felizmente ainda perdura e que eu considerava que fosse o destino natural de todo o espólio Carlos Black, mas infelizmente por circunstâncias o Nuno e eu conhecemos, não foi o caso. Havia também outras razões, outros assuntos pelos quais eu me interesso, nomeadamente corridas de automóveis, e fazendo pesquisa sobre corridas de automóveis dos anos 30, fui encontrar novamente Carlos Black a correr em automóvel, a ganhar o circuito do Estoril, em 1925, num Bugatti, onde se dá um episódio muito curioso,
é durante esse circuito que está uma jovem lindíssima, está aqui nas fotografias do livro, uma jovem lindíssima, que lhe acena cada vez que ele passa numa determinada curva, lhe acena, depois encontram-se, apaixonam-se e casam e constituem família. É aí que tudo começou. Mais tarde, vai correr ao Porto, eu sou do Porto e por isso a história interessa-me especialmente, numa prova que se chamava o Quilómetro da Boa Vista. Qual era uma prova de velocidade que consistia em ver quem é que percorria mais depressa a distância de um quilómetro. Uma vez mais, Carlos Bueck ganhou e Bugatti. E logo a seguir fizeram aquilo que é ritual, que é meter o vencedor num carro aberto. Eu estou a ver ali ao fundo o Ernesto Neves, que de certeza passou por estas cerimónias muitas vezes. Ter o vencedor num carro aberto, ir fazer a volta de honra, receber os aplausos da multidão, que na altura eram 30 mil pessoas, mas isso não aconteceu. Em vez dos aplausos, ele foi veiado, assobiado, insultado, e quando chegou ao ponto de partida, muito triste, me imagino, perguntou ao responsável pela organização, mas o que é que eu fiz? O que é que se passa? Porque é que me estão a veiar, a insultar? Ele disse, o senhor desculpa, é que o senhor é de Lisboa. E ninguém de Lisboa pode ganhar o que é que seja aqui no Porto. Eu acho que ainda hoje se perdura. Esse bairrismo ainda hoje perdura. Mas onde ele fica na história realmente é pelas viagens que faz. Viagens que faz sozinho, a mais importante das quais é a viagem a Goa. E ele voa num avião, que é o primeiro avião civil português também que ele comprou, com a ajuda de Dom José de Saldanha, o financiamento que definiu, que era quem financiava a maior parte das suas aventuras, comprou um avião feito de madeira, de lona, com um motor que trabalhava quando lhe apetecia e parava quando lhe apetecia, em condições que não lembrava a ninguém, cockpit aberto, apanhava chuva, frio, vento, calor, sem piloto automático, ele ia permanentemente com as mãos nos comandos, não tinha um minuto de descanso, não tinha navegação, ele utilizava mapas escolares para navegar, não havia mapas de navegação, não havia ajudas de navegação, não havia meteorologia, informações meteorológicas, não havia nada. Portanto, era a aventura total, ele apanhou com isso tudo em cima. Comparando com o que se passa hoje, e nós também voamos, chegamos no início das nossas carreiras, chegamos a voar aviões pequenos também, aviões de turismo, não tem nada a ver. Até hoje seria difícil nós podermos um avião desses irmos até Goa. E com a ajuda de GPS, com a ajuda de meteorologia, com a ajuda de navegação, com motores super fiáveis, com um piloto automático, mesmo hoje, 90 anos depois, seria difícil. Portanto, eu incluo Carlos Bueck naquilo que eu costumo chamar, eu e mais uma quantidade de gente, os gloriosos malucos das máquinas voadoras. Gente que arriscou a vida, a maior parte morreu, muitos deles morreram, a maioria morreu, não foi o caso de Carlos Bueck, felizmente sobreviveu, mas foram eles que abriram portas para que a aviação hoje seja aquilo que é, segura, e conseguimos dar a volta ao mundo em segurança e depressa. Portanto, ele é um dos precursores, é um desses gloriosos malucos. Voou também em Angola, como o Nuno já disse, depois teve a trágica aventura do avião Salazar, que também é um episódio muito curioso, porque seria hoje impensável. Eu vou contar a história muito rapidamente. Por sugestão de António Ferro, que era o homem da propaganda do regime, o Dr. Salazar, entretanto presidente do Conselho, aceitou financiar a compra de um avião de corrida, que só havia 3 exemplares no mundo, um avião feito especialmente para a corrida, para tentar bater o recorde Lisboa-Rio de Janeiro. O Carlos Bueck era um dos pilotos, Costa Macedo era o outro. Contrariamente à ideia que todos nós temos, Salazar, que era um indivíduo que não pagava nada a ninguém, que não gastava dinheiro demais, ele aceitou financiar este avião. O avião depois acabou até por levar o nome dele, e depois, pronto, infelizmente houve um acidente à partida, que está relatado aqui no livro, e o avião estatelou-se, foi o fim da carreira de piloto de Carlos Bueck, foi assim uma tragédia, só não morreu muita gente por milagre. Isto leva-nos ao outro lado. Carlos Bueck era como
a maior parte, eu vou dizer, arriscar dizer a maior parte das pessoas da sua geração, era um seguidor de Salazar. E era principalmente um seguidor da trilogia que o Nuno também já referiu, que era Deus, Pátria, Família. Era um homem profundamente religioso, católico, descende de uma família judaica, portanto, que a meio da viagem se converte ao cristianismo, mas ele já nasce católico, é profundamente católico, também, como já foi citado, até se deu o colar da Espada a Nossa Senhora de Fátima, portanto, está uma ideia da devoção. E era um seguidor devoto também de Salazar, mas apesar disso, alistou-se na Legião Portuguesa, portanto, isso é a devoção dele é esse ponto. A Legião é constituída em 1936 com a finalidade de estancar o avanço do comunismo, que estava a ganhar terreno em Espanha, portanto, durante a Guerra Civil de Espanha. Portanto, era considerada uma espécie de força militar do regime, a defesa do regime, e ele alistou-se e serviu durante 3 anos, pelo menos. Portanto, é inegavelmente um homem do Estado Novo. E eu costumo dizer também, e tenho citado muitas vezes, o Ortega y Gasset diz que todos nós somos nós próprios e a nossa circunstância. E a circunstância do Carlos Black era essa, ele vivia nesse regime, muito embora, e como irão concluir através do livro, ele não tenha tido retorno dessa devoção. Eu fiquei até com a ideia que Salazar não o apreciava especialmente. O que depois se venha a constatar com a história da CTA, de ter cortado as pernas na fundação da companhia, não ele, mas por interposta pessoa, Humberto Delgado, que era o todo poderoso diretor do Secretariado da Aviação Civil, que era o braço direito de Salazar. Nós estranhamos muito a mudança que houve depois disso, mas na altura quem mandava na aviação em Portugal, e não só, e muito mais coisas, era Humberto Delgado. E Humberto Delgado depois é que corta as pernas à CTA, a essa companhia de aviação, que não é a primeira. Antes da CTA há uma outra pequenina, que é a Aeroportuguesa, que só tinha um avião e que fazia voos para Casablanca ao serviço da Air France. A França estava ocupada e esse avião fazia voos, a ligação Lisboa-Casablanca, e que está imortalizado na cena final do filme Casablanca, se lembram, quando a Ingrid Bergman vai embarcar e está o Bogart a despedir-se dela, e lá ao fundo está um aviãozinho que é esse avião. Portanto, temos um homem do Estado Novo que não teve retorno disso, ele não beneficiou, não foi protegido de Salazar nem do regime, muito pelo contrário, e que acabou numa certa amargura com o 25 de Abril, lidou mal com o 25 de Abril, especialmente com a independência de Angola, e eu notei também que a partir daí, eu entrei na TAP em 1970, comecei a viver estas coisas durante a década de 70, dos anos 70, e sabia muito bem quem era o Carlos Black, mas notei que houve uma espécie de esquecimento. Nunca ninguém negou aquilo que ele fez em termos de aviação, mas tornou-se uma figura, deixa lá estar sossegado, que para já não interessa muito. E ao ter acesso a esta documentação e a esta história, eu achei que podia ajudar a, não sei se a palavra é excessiva, mas a resgatar até certo ponto esta memória deste grande homem e um grande herói da aviação portuguesa. Agradeço a todos terem vindo. Eu vou terminar, vou passar a palavra ao meu colega e amigo de há muitos anos, Manuel Costa Félix, que representa aqui a Associação Coração Amarelo, para a qual revertem os direitos de autor deste livro. Muito obrigado. Principalmente, está a funcionar. O Zé Guedes teve a amabilidade e a boa ideia de fazer com que se revertesse para a Associação Coração Amarelo todas as royalties das vendas, na totalidade das vendas jurídicas. Ora bem, isso não só é muito grato porque eu há 20 anos estou ligado à Associação Coração Amarelo, como é muito importante que estas IPS, é uma IPSS, e estas associações realmente vivem basicamente da boa vontade das pessoas, da disponibilidade das pessoas, mas também naturalmente este género de receitas que vai angariando, e principalmente pelo facto de ser uma IPSS, tem negociado muito os donativos que as pessoas fazem, em termos formais das empresas,
E dos particulares também fazem donativo. Fazem donativo e depois também podem, ser beneficiados. Ora bem, o que é que interessa? A Associação Cruz Amarelo, tem 121 anos, tá? Funcionou de uma maneira muito curiosa, porque trata a sua funcionalidade, é única e simplesmente acompanhar e fazer companhia a pessoas idosas, velhos, e que sofrem de solidão. Aliás, é a base daquilo tudo. Acontece que a companhia é feita individualmente, ou seja, um voluntário acompanha um utente, o que obriga a haver um número grande de voluntários para poder fazer face às necessidades de utentes. Ora bem, nós temos mais de 700 voluntários neste momento. A divisão é por delegações, portanto há várias, temos 7 delegações espalhadas pelo país. Todas funcionam no geral bem. Temos bastantes necessidades já, depois daquilo que as pessoas moram na Conselho de Cascais. A delegação de Cascais precisa muito de voluntários, e em vez de estar a explicar como é que uma pessoa pode ajudar financeiramente, pode ajudar contribuindo, pode ajudar como voluntário ou necessitando de ser utente ou beneficiário, tem um site muito bem feito. Esta é a parte para o tempo, mas ficou bastante bem feito, e é muito fácil, porque é o Poracão Amarelo, não, poracãoamarelo.pt. Ora bem, isto aqui, portanto, foi um agradecimento primeiro que eu faço aos Zé, por ter lembrado da Associação com o Flamengo. Vai ser muito útil. E depois, eu já sabia, evidentemente, e há uma coisa muito curiosa. Não foi por acaso, acho eu. Mas a questão do Carlos Black é um parente, é meu parente também. Ou seja, o célebre Augusto Lodi Peixoto, que aqui aparece, que tem vários filhos, mas os quais identificados aqui são três. Um deles é a Sofia Peixoto Becker, Carlos Black. O outro é o Rodrigo Peixoto, que é o meu avô. Portanto, eles eram irmãos. E eu também, a título de curiosidade, há uma que é casada com, foi casada com um archer, e portanto todos os archers do Porto são realmente também parentes do Carlos Black. Portanto, esta parte é curiosa. Além de que a parte dos automóveis e a parte dos aviões também há uma ligação muito forte. O meu pai, apesar de ter sido médico, entende, mas era um apaixonado pela aviação, e enquanto o Carlos Black tem o primeiro brevet civil, mas tirado na fase militar, o aeroclube propriamente dito, que deu o estudo, o meu pai tirou o primeiro curso civil, tem o brevet número 55, está em minha posse, e portanto a ligação é muito forte. Além disso, vê-se aqui ao longo do livro, o Zé nem tinha reparado, mas eu disse Autopalace, que hoje em dia é auto-industrial, mas quer dizer, o Charles Henry Black, que está aqui assim, estava à frente da coisa, juntamente com o Rodrigo Peixoto, que é exatamente o meu avô, o pai da minha mãe. Portanto, a ligação é muito forte, a nível de aviões, a nível de automóveis, e portanto, tudo isto é uma curiosidade muito grande. Eu sempre acompanhei isto, além da amizade, vários elementos da família. Portanto, é só para dizer, para não alongar mais, porque, no fundo, eu estou a aproveitar a oportunidade para fazer uma publicidade, mais do que publicidade, então, aqui estão presentes alguns que participam e alguns são voluntários, e, portanto, o que eu realmente pedi é que as pessoas percam, quando tiverem um computador, ponham curacãoamarelo.pt e vejam o que é a Associação Coração Amarelo. É todo o mérito, aliás, estou vendo aqui já, grandes apoios realmente tiveram à Associação Coração Amarelo, e pronto, não posso queixar, e quero agradecer exatamente esta oportunidade, publicidade e a receita, que vai ser muito, muito importante. É verdade. Então agora vamos servir um beverete, também porque não é permitido andarem a servir, as pessoas terão de servir ali. Ali, não, ali em cima da mesa. Obrigado.